Senhoras e senhores, nossa cidade vive um momento muito especial. Estamos recebendo uma interessante proposta. Um grande investidor internacional quer comprar nossa floresta. Essa não! O planeta Terra está ameaçado. Nossa floresta corre perigo. Onde vocês se meteram? O que exatamente o senhor está querendo, senhor Sam Baldigo? Ajudar, é claro! Até o ratão tá nessa. Ratão? Esse picareta. Ainda vamos ganhar dinheiro com esse aquecimento global. Uau! O alarme de segurança. Aventura e muita diversão. Temos que parar aquela coisa. Ao ataque! Eu sou fofinha por fora, mas uma pluminha por dentro. Ai, pluminha! Brichos! Brichos! Com as vozes de Marcelo Tass. Logo, logo a floresta será nossa! Antônio Bujanca. Não precisam responder. Algum último pedido? Oh, yes, perdão. Permitam que eu me apresente. Meu nome é Bud. James Bud. O que está acontecendo? Você não pode perder. A floresta é nossa! Breve nos cinemas.